Irmão, para muita gente, humildade é esse sentimento de se sentir como um cão morto. Tem muita gente que acha isso. Acha que isso é humildade. Humildade é olhar para Cristo, irmão. E sentir-se dependente dele todos os dias. Isso é que é humildade. Humildade é você não se colocar na equação. Sai fora. Não se coloca na equação, não. Quando a gente se coloca na humildade, a gente deixa de ser humilde. Humildade é olhar para Ele e ignorar a si mesmo. Nós precisamos olhar para Cristo e ignorar nós mesmos. É difícil, viu? Porque o ego não deixa muitas vezes. Mas é assim que tem que ser. Quando você come a mesa do rei, quando você senta na mesa do rei para comer, você sabia que ninguém consegue ver os seus pés? Preste atenção. Quando você está comendo na mesa cheia de gente, quem é que está olhando para os seus pés? Ninguém vê. Ninguém vê. Na mesa dos reis, na mesa do rei, os nossos pés ficam ocultos. Ninguém vê se está torto, se não está. Ninguém vê. Irmão, deixa eu falar uma coisa para você. O sangue de Jesus, que a gente fala à torta e à direita, né? Mas que é a coisa mais importante do mundo. O sangue de Jesus é algo tremendo. O sangue de Jesus produziu até em Deus. Cadê o pastor Marco? Gente, vocês aí, prestem atenção no que eu vou dizer, pastor. Depois, se qualquer coisa, me ajuda. O sangue de Jesus produziu uma amnésia em Deus. Amnésia, pastor? Sim, amnésia. Que faz com que, quando Deus olha para mim, Ele não veja os meus pés tortos. Sabe o que, que Ele vê? O sangue de Jesus sobre mim. Amém? Deus olha para mim e não vê os pés tortos. Ele vê o sangue de Jesus sobre a minha vida. Nisso Ele não vê o meu pecado, Ele vê o sangue que justificou o meu pecado. Amém, irmãos? Você vai se sentar à mesa do rei. E o que é que você vai comer na mesa do rei? A comida do rei, é óbvio, amém ou não? Nós vamos comer a comida do rei. Sabe como é que Deus vai mudar você? Sabe como é que Deus vai mudar a minha vida? Deus muda a gente quando Ele muda a nossa dieta. Quando nós permitimos que Ele mude a nossa dieta. Há um dito que diz que nós somos o que comemos, amém? Isso é a coisa mais verdadeira cientificamente falando. Não há mentira nenhuma nisso. Mas eu quero dizer também que do ponto de vista espiritual, espiritualmente você é aquilo que você come da mesa do rei. Amém ou não? Você é aquilo que você come da mesa do rei. Qual os manjar que você está comendo? Esse manjar que vem da mesa do rei determina o que você é espiritualmente. Quando você come o maná que desceu do céu, como foi o caso lá no deserto, você se torna alguém celestial, porque o maná era celestial. Então nós precisamos entender que quando nós comemos a comida que vem do céu, automaticamente nós mudamos a nossa dieta. E quando nós mudamos a nossa dieta, nós somos transformados. Os nossos pés deixam de ficar tortos. É isso que nós precisamos entender. E nessa nova aliança, nós não somos transformados pelo nosso próprio esforço. Nós seremos transformados não pelo nosso empenho, mas nós precisamos aprender a contemplar o Senhor e a sua bondade, para que verdadeiramente assim a gente possa ser transformado e os nossos pés endireitados e poder viver debaixo do favor do rei. Eu quero concluir dizendo para você que o desejo do meu coração nessa noite
é que Deus envia um Ziba na sua vida, como Deus enviou um Ziba na vida de Mefibosete, porque Deus tem bons pensamentos a meu e a seu respeito. Não fique pensando mal de você. A gente tem que pensar na bondade dele para conosco, porque verdadeiramente é isso que importa. Deus quer fazer com que cada um de nós nos assente com ele na mesa para comer da comida do rei. E quando nós permitimos que essas coisas aconteçam, nós somos transformados. Deus escolheu você, Deus escolheu a mim, para que nós pudéssemos hoje sermos alvo da bondade dele. Saia do deserto, saia de Lodebar e venha estar debaixo da bondade do rei. Amém? Deus abençoe a sua vida.